Aqui. Boa tarde. Estão todos ouvindo bem? O áudio tá perfeito. Vamos iniciar daqui a alguns minutos a nossa live aqui pelo YouTube de gestão de glosa. Se eu ficar olhando para o lado aqui, vocês me perdoem porque eu estou acostumando ainda com essas tecnologias novas. Tá? Ainda bem que tem essa tecnologia, porque infelizmente se locomover no Brasil, que é um país continental, está ficando um pouquinho complicado. E através da live conseguimos falar com 100 pessoas simultâneas e o conteúdo fica registrado para estudos profundos. Só para a gente começar a entender um pouco, poderia colocar no chat de que. Não de que clínica você é, mas qual o seu nível de conhecimento do clínico? Se você tem um conhecimento básico, não, André, comecei a usar o clínico esse ano. Não, tenho um conhecimento intermediário, já uso o clínico aí uns 3 anos, já estou bem familiarizado com as ferramentas do clínico. Ou estou no nível avançado, tá? Podia estar aí no seu lugar dando aula e poderia tranquilizar. Aprender esses novos conteúdos não seria grande dificuldade para mim, tá certo? Coloca aí só para a gente poder nivelar e a gente ou não ficar com muito básico essa live ou não ficar também no nível muito avançado para a gente atender a expectativa de todo mundo, tá ok? Comenta aí. Como é que tá? Ninguém tá comentando? Comenta, gente. Esquece de comentar, não. Devido ao atraso aqui, a gente. Tô aguardando aqui alguns comentários de vocês, só pra gente falar. Se o áudio estiver ruim ou a imagem estiver ruim também, vocês comentem aí que a gente tenta dessa vez melhorar. Da outra vez, devido a problemas técnicos, nós não conseguimos estar com uma imagem tão perfeita. Vamos nós, os comentários. Vamos ler aqui. 14 anos. Tem gente aqui bem antiga. Já podia estar aqui no meu lugar. Outro nível intermediário avançado. Isso é muito bom. Mas quem? Coloquem aí. Comentem aí pra gente. A gente tá com essa. A gente começar a nossa live aí com conteúdo bem direcionada. Prometo não passar do tempo previsto, ou seja, a gente encerra mesmo no horário. Então, pessoal que puxa a orelha. Ok. Conhecimento intermediário. Podemos começar, todo mundo já ciente. A gente já esperou aqui uns 5 minutos, né, para as pessoas irem entrando na nossa live. E vamos agora iniciar aqui o nosso conteúdo. Como eu disse, se eu apanhar um pouquinho aqui, vocês me perdoem. Volta aqui no nosso. Quero voltar aqui pro PowerPoint. Pera aí. Aqui. Análise de dados aqui. Volta aqui. Ih, não quer funcionar não. Aqui o PowerPoint. Ok. Perfeito. O que seriam as etapas dessa live aqui? Na questão de gestão de glosa. Pelo tempo que a gente já está trabalhando na área clínica, na área principalmente na área de diagnóstico por imagem, a gente começou a ouvir algumas conversas que é interessante a gente comentar, tá certo? A primeira situação que a gente começa a comentar, deixa eu voltar aqui no nosso. Aqui, não, vídeo não, como é? Y aqui. Que a gente começa a ouvir é o seguinte: na minha clínica não tenho glosa. Estou olhando a minha cola, tá, gente? Vocês me perdoem aqui. Na minha clínica não tenho glosa. Não tem mínimo, é um, dois procedimentos, insignificante. Isso daí é muito comum a gente ouvir. Outra questão também, a gente também não tem glosa, mas a gente não recebe tudo de imediato. A gente vai recebendo em doses homeopáticas, vamos dizer. Tem convênio que você vai pagando aos poucos, demora 30 não, né? 30 é bem. 90, 120 dias, mas paga. Essa é a questão. Normalmente, muito dos clientes falam assim: não, o convênio vai pagando. Mas você controla? Não, não preciso controlar.
eu vou receber. Ok, tá certo. Outra questão também, eu já vi isso muito comum, principalmente alguns gestores falam assim, não, a gente até tem glosa, mas também é muito pequeno. Mas como é que você controla? Aí eu faço o seguinte, eu emiti uma nota fiscal de 100 mil reais e eu verifico se recebi no mês corrente, ou seja, eu emiti a nota fiscal em maio e eu analiso no mesmo período de maio quanto eu recebi, ou seja, de competências totalmente diferentes, e a pessoa analisa, deu uma certa diferença. Não, mas essa diferença também é o imposto que teve. Então, não tem uma gestão. É um número que se aparece. Ou seja, aparece um número e fala, esse número tá ok. Isso é muito comum. A pessoa compara o que emitiu de nota fiscal nesse mês com o que recebeu esse mês. Competência diferente. E fala, a diferença foi o imposto. Ou seja, dá um número, qualquer número, você simplesmente aceita e a gente fica de não, um mês cobre o outro e etc. Porém, se a gente for ver profundamente, o nível de glosa é alto. Nós já entramos em clínica com glosa acima de 10%. É um número muito alto. Outras têm glosa de 5%. Também é um número muito alto. Tá certo? Você pegar isso no acumulado do ano é um valor considerável, principalmente se tiver um faturamento muito alto. É um valor que é uma perda de dinheiro que saiu pelo ralo. Outra questão também que acontece muito é o controle é muito manual. Ah, eu tenho um controle de glosa e aí eu tiro um extrato no clínico e sai lá ticando esse tipo de glosa. Com extrato convênio, mais ou menos lá eu tenho essa situação. É também muito problemático. Por quê? Porque a gente não consegue avaliar. Nesta live, o nosso foco não é ir lá no clínico, como é que eu vou fazer a glosa? Como é que eu faço o recurso de glosa? Não. O nosso foco é analisar a situação inicial da clínica. Inicial no seguinte ponto, o que que está acontecendo com os meus recebimentos e com a minha gestão de glosas, ok? Então a gente vai focar neste ponto. E para isso, vamos voltar aqui um pouquinho, aqui no nosso... Nós vamos focar em algumas etapas. Primeira etapa é a questão da tabela de cobrança, ou seja, os valores da tabela têm que estar correto. Além disso, nós vamos trabalhar com um simulador que na live anterior não deu tempo para passar, que é um simulador para a gente acompanhar a variação da nossa tabela. Vamos entender um pouquinho mais para frente. Outra questão extremamente importante, nós só vamos passar por alto, mas nós vamos ter uma live específica sobre isso, é conciliação automática, ou seja, a conciliação do XML do convênio. André, mas nem todo convênio disponibiliza XML. Não tem problema. Ele disponibiliza Excel, ele disponibiliza arquivo TXT, ele disponibiliza um PDF. A gente tem que dar um jeito, tá certo? Junto com vocês, nós temos que conseguir extrair essa informação para fazer esse processo automático. Por quê? Eu já cheguei em clínica que eu perguntei quanto tempo você gasta para fazer a conciliação aqui da Unimed? Há 3 semanas. É impossível, tá certo? É um trabalho muito árduo, muito suscetível a erro. E aí a informação demora muito, você vai recorrer à glosa com um tempo muito alto. Então nós temos que automatizar esse tipo de processo. E o Clinux tem esse tipo de processo. Para os convênios que adotam o padrão TIS de conciliação, exemplo Bradesco, Amil, Sul América e alguns outros lá que normalmente trabalham muito pela Horizon, você tem isso de forma automática num XML. Outros convênios, inclusive Unimed, disponibilizam Excel. Se você ter, que a gente chama, o número da matrícula e o quadro do procedimento e o valor, já dá para a gente conseguir conciliar praticamente 95% dos seus exames. Alguns dão diferença? Dão diferença. Mas você ia reduzir de 3 semanas para 1 dia o seu processo de conciliação. Ok? O nosso o objetivo hoje é a gente focar em alguns relatórios que ficam meio nebuloso, que são os relatórios que a gente chama cubo de produtividade, relatório realizado, faturado e recebido, que está muito ligado ao cubo de produtividade, o relatório de gestão de glosa e os indicadores financeiros. Ok? Tá dando para ouvir bem? Tá dando o entendimento tá ficando claro? Se não, comentem aí, tá? Ok? Algum comentário? Porque eu não tô vendo os comentários direto aqui. Eu tô com meu amigo aqui, webcam.
ele tá fazendo aqui o trabalho de intermediar os nossos comentários, ok? Vamos iniciar agora aqui direto para o cliente. Vamos sair um pouquinho de PowerPoint. Eu não gosto muito aqui de só de PowerPoint. Vamos aqui do Linux. Perfeito. Tá dando para ver bem a questão da tela. Opa, opa, opa. Pera aí que eu quase atrapalhei tudo aqui. Esse monte de tela aqui confunde. Mas nós vamos mais aqui. Tá dando para ver bem. Primeira questão que eu comentei é nós vamos trabalhar com o nosso simulador de tabela de convênio. Então, se a gente entrar aqui, relatório, faturamento, simulador de tabela de procedimento. Se você não tiver, depois nós instalamos para vocês. Também um relatório novo, alguns clientes já utilizam. Num treinamento no ano passado que eu falei um pouco desse relatório, nós vamos focar nele. O que acontece com a questão da gestão de glosa e este relatório? Uma das questões que eu reparei em alguns clientes era o seguinte: eu não tinha tabela correta, eu vou ajustando os meus valores de acordo com o meu convênio. O convênio paga X, eu coloco X. Ok, você não vai ter glosa mesmo. Se o convênio reduzir o valor, você vai lá e reduz mesmo e continua recebendo menos. Essa não é uma boa prática. A melhor prática é entrar em contato com o convênio e pegar, pô, cadê o seu contrato? Cadê a relação? Então me manda uma planilha aí, me manda o contrato, tá certo? A sua regra, eu tô usando CVHPM com 20% de redução, o filme de X, pega a regra. E se o convênio também te der a tabela já calculada, já bonitinha no Excel, melhor ainda, porque a gente compara um com o outro. Eu já reparei que, às vezes, o convênio manda uma tabela em Excel de uma forma, com cálculo, e a regra é outra. Aí você discute por e-mail, para estar tudo registrado, e a convênio, não está errada a tabela. E repara que a tabela está errada, fala, segue o contrato, segue a fórmula, que vai dar perfeitamente. Isso é interessante, porque você já tem um documento registrado, junto com o convênio da regra atual, para a gente poder trabalhar, ok? Mas o que então serve essa simulação de tabela de procedimento? Vamos supor que a gente tenha, a nossa tabela está perfeita, sem problema nenhum, não tem esse negócio de ficar ajustando, mas o convênio fala o seguinte: eu vou te disponibilizar uma nova tabela, porque vai estar mais próximo do nosso acordo. E melhor, ela tem uma valorização. Você pediu o reajuste também, aproveitou. Ele falou, vamos acertar que tinha algumas coisas erradas, porque a minha tabela estava de um jeito, a regra estava do outro. Mas essa tabela vai ter um benefício, ela ainda tem um aumento para você. Isso é raro. Dizer que o convênio vai ter aumento, tá certo? Ele sendo bonzinho dessa forma, isso é raro. Ok? Mas pode acontecer. Só que nós temos que fazer uma avaliação. O que seria avaliação? Eu quero pegar a nova tabela que o convênio me passou, a nova regra, e verificar se melhorou ou piorou a situação. Porque o que acontece? Existem procedimentos que têm um aumento de valor. Existem outros procedimentos que ocorrem uma redução. Olha que o convênio fala, alguns eu baixei, mas a maior parte eu aumentei. E aí você fala o seguinte: ok, essa tabela com os exames que eu realizei em janeiro, os exames que eu realizei em 2018, vai melhorar a minha situação ou vai piorar a minha situação, ok? Então vamos fazer uma simulação básica aqui. E a gente vai fazer um comparativo. Que o meu webcam vai falar comigo aqui, um minutinho. Não, pode continuar? Ok. Qualquer coisa, vocês falam com ele aí no chat e ele passa para mim aqui. Eu vou pegar aqui um mês qualquer, vamos pegar aqui um convênio, vamos colocar aqui uma Unimed aqui, vamos pegar só um plano da Unimed, outros aqui, tá bom. Feito. Vamos fazer a nossa análise inicial. O que que o sistema, vou ampliar aqui para ficar um pouquinho mais fácil, a gente entender o que que essa simulação faz. Repare que eu estou com um campo aqui de variação zerado. Isso daí é a primeira informação. É uma pequena diferençazinha aqui, porque alguém foi lá e acertou algum procedimento manual. Uma base de homologação pode acontecer ou realmente acontece. Então, quantidade de procedimento, eu tenho o meu ticket médio. O que é o ticket médio? É o ticket médio do meu convênio, tá? No meu período. Esse ticket médio aí, ele só está considerando o valor do procedimento. Não está considerando os materiais, tá? Ok? O que é o valor simulado? É o valor considerando a tabela atual do sistema.
Então, a variação é a diferença entre o meu ticket médio e o meu valor atual. Eu quero saber quanto teve de variação. Ou melhor, eu quero saber se eu realizei, nesse caso aqui, R$ 9.000 de raio-x em janeiro, ok? Se eu utilizasse a tabela nova, qual seria? Como eu não fiz nenhuma variação na minha tabela, os dois valores deram iguais, ok? O valor que eu realizei naquele período, o valor total do meu faturamento, que eu gerei de receita naquele período, e o valor simulado. Ou seja, a tabela atual está exatamente a mesma daquele período. Sem problema nenhum, é o que está ocorrendo. Vamos fazer agora alguns ajustes aqui para a gente fazer uma simulação. Vamos pegar aqui nosso plano de saúde. Vamos nós aqui na nosso... fazer básico aqui, mas eu poderia ir procedimento por procedimento. Unimed, outros, ok. Vamos nós aqui, vamos no auxiliar, vamos fazer um ajustezinho aqui para ficar um pouco mais fácil. Vou pegar tomografia, aqui. Okay. Vamos imaginar que eu tive um aumento aqui na tomografia de 20% todos os procedimentos. No CO e no HM o convênio fez um ajustezinho para 0,9 e no valor do filme ele deu... o filme eu vou diminuir aqui para 18, tá ok? Então eu dei 20% no CO. Vamos agora ir no mesmo simulador e pedir para atualizar o simulador. Vamos ver o que vai acontecer agora no sistema. E ele vai mostrar aqui que eu tive uma variação. Ou seja, o meu ticket médio do período continua o mesmo, R$167,50. Agora, considerando a nova tabela, o meu ticket médio iria para R$201. E eu tive uma variação de 19,5%. Ou seja, vale a pena seguir essa nova tabela. E é interessante que o sistema considera todas as regras, inclusive se o segundo exame teve desconto, se o terceiro exame teve desconto. Ele pega a tabela atual que você colocou e aplica considerando todos os valores. Ah, André, como é que eu vou fazer isso? Simples, você pode gerar uma nova tabela e fazer a simulação, ou que normalmente os clientes que estão utilizando, eles fazem isso numa base de homologação. Ou seja, no meio do dia, eu vou lá, altero a tabela e verifico como é que o sistema vai se comportar. Mais ou menos o que eu fiz aqui. Se eu faço isso em produção, eu posso gerar problema. Por quê? Porque no momento que eu apliquei a tabela, o sistema vai calcular e quem estiver realizando o atendimento lá ou o faturamento, o sistema vai considerar a tabela nova. E não é o que nós queremos. Nós queremos fazer uma simulação se essa tabela, se essa tabela é interessante, corresponde ao que nós esperamos. Então ele está mostrando que o faturamento na época seria R$ 62.000, o que foi, e se eu usasse a tabela nova, eu teria R$ 74.000 com essa tabela nova. Ele me dá uma coluna aqui de recebido também, porque não adianta o convênio te dar uma tabela melhor, é um ponto que a gente gostaria, e ele não te paga, ok? Então ele me mostra aqui o que foi recebido nesse período. Com uma base de homologação, esses valores não condizem muito com a realidade em relação a recebimento. Em relação à produtividade, está bem real esses números. Ok? Deu para entender? E aí a mesma coisa, nós podemos utilizar os vários filtros que temos. Ah, eu quero um determinado convênio, eu quero um determinado tipo de modalidade, sem problema nenhum. A mesma coisa se aplicaria se eu fosse aqui na minha tabela de procedimentos e escolhesse aqui o meu convênio, minha tabela da Unimed e fizesse as minhas alterações manualmente. É a mesma coisa. Você pode aplicar lá no valor, que vale para todos os exames, mas o mais comum é você ter esses valores item a item. Então, qual era o procedimento? Cria-se uma nova tabela, um soque rapidinho aqui, mas eu acho que isso aí é muito comum. Vamos criar uma nova tabela de cobrança. Aqui é Unimed nova. Nessa tabela nova de cobrança, nós vamos importar os valores e fazer os nossos ajustes correspondentes nessa tabela, ok? Se alguém tem alguma dúvida em criação de tabela, esse tipo de coisa, não é muito foco, só mais para a gente ter um entendimento de como é que seria esse procedimento. Feito isso, você vai no seu, coloca os valores, você vai no seu plano de saúde e você vai utilizar a nova tabela, ao invés de ser tabela da Unimed aqui, você vai ser a tabela Unimed nova, que aí o sistema vai calcular baseado nessa tabela, tá ok? Escreva aí algum comentário. Se não tiver, a gente continua prosseguindo. Caso tenha alguma dúvida, comentem aí que a gente tenta voltar. Meu webcam aqui tá bem atento a esse tipo de detalhes.
ok? Vamos nós agora continuar o nosso processo. Então vimos a questão da nossa tabela. Agora, André, eu quero saber o seguinte, tá, eu estou recebendo os meus exames, eu não estou recebendo os meus exames. Por quê? Porque eu trabalho e não vejo dinheiro no final do mês. Ok, vamos fazer a análise macro dessa situação. O melhor relatório, o cubo que a gente gostaria, na verdade é um cubo que a gente chama de produtividade. Vamos olhar aqui no cubo de produtividade. O que, que é? Não é produtividade do seu funcionário, não. É produtividade da sua empresa em relação ao seu convênio, ou seja, dinheiro em caixa. Vamos fazer uma análise aqui. Vou colocar aqui um ano aqui. Vamos fazer uma análise aqui. Vou beber uma aguinha aqui porque a garganta começa a secar. Ok. Vamos nós fazermos agora a nossa análise aqui. Vamos pegar aqui 2015, janeiro de 2015. Primeira relação que esse cubo me dá, ele me dá várias informações. Todo mundo conhece bem trabalhar com cubo. Se alguém tiver alguma dúvida, comenta aí que eu dou algumas informações importantes do funcionamento dele. Ok, esse cubo está me dando aqui o valor do convênio, valor do particular, valor realizado, valor faturado. Primeira questão que eu tenho que avaliar é, tudo que eu estou realizando, eu estou mandando para o convênio? Estou cobrando, estou faturando? Primeira relação é essa, ou seja, o valor realizado é igual o valor faturado? Ah, é, show de bola. Segunda relação, o valor faturado é igual ao valor recebido? Quer dizer, tudo que eu estou mandando cobrar, eu estou recebendo? Sim ou não? É esse cubo me dá isso. Ele me dá por setor ou ele me dá por convênio? Então, vamos colocar o convênio aqui e vamos tirar o setor aqui, ok? Então, eu posso navegar no cubo e colocar nesse tipo de layout. Falando, mas tem um monte de informação. Sim, tem um monte de informação. Como é que eu faço para tirar esse número de informação? Para quem não sabe, eu posso clicar aqui na somatória e tirar algumas informações. Então, eu vou tirar quantidade, um monte de quantidade aqui não me interessa. Vou tirar aqui os valores de perda por enquanto. Vou tirar aqui imposto retido. Vou tirar o valor detalhado de convênio particular. Vou colocar o realizado faturado e o nosso valor recebido. E mais, vou criar duas fórmulas. Eu vou chamar de diferença do faturado, ok? Que seria o quê? Eu clico aqui editar fórmula, para quem não conhece. Dúvida, só colocar aí que a gente... Valor realizado, sim. Duas dúvidas aqui, importante. Preciso de um treinamento perfeito. Depois você manda o contato da sua clínica, que nós vamos dar um treinamento específico para você do módulo de cubo. Inicialmente eu vou voltar um pouquinho só para a gente dar um overview. Pode ser a dúvida de outras pessoas também, ok? Então vou continuar a fórmula aqui e a gente vai... comentar um pouco mais do cubo. Então, o que, que acontece? Eu coloquei o valor realizado menos o valor faturado, certo? E vou criar uma segunda fórmula. Eu clico na calculadora e eu coloco aqui diferença da minha realização, do meu recebimento, ok? Mesma coisa, editar a fórmula. E eu vou fazer a minha análise da seguinte forma. Eu poderia falar o meu valor total, mas vamos falar o seguinte. Valor faturado menos o valor recebido, ok? Tomem cuidado porque às vezes você quer fazer uma análise assim, de tudo que eu realizei, o que eu recebi. Também pode, e é até mais coerente. Só que eu estou fazendo o seguinte, o que eu nem mandei cobrar, eu não consigo receber. Então eu já estou desconsiderando o que eu não recebi. Eu estou analisando o que eu faturei menos o que eu recebi, ok? Vamos clicar, o sistema ele vai limpar algumas colunas aqui. Opa, peraí. Demorando um pouquinho aqui, ok. Ele tirou algumas colunas, ou seja, quando eu cliquei aqui na somatória, ele limpou as colunas e eu coloquei duas fórmulas específicas para poder trabalhar. Para quem não conhece muito o cubo é uma forma de você trabalhar como se fosse um relatório sintético. Ou seja, um relatório sintético no Linux, vou abrir um parênteses aqui, imagino que eu tivesse um relatório aqui, ó, exame sintético. Eu consigo no exame sintético falar assim, eu quero visualizar por, abrir um parênteses aqui, ó, por convênio um determinado período. Vamos colocar aqui 2015, 31/1/2015 aqui. Eu quero saber por convênio, o sistema me permite eu visualizar por convênio aqui. Opa, como eu deixei filtrado lá, vou limpar aqui o filtro se propaga em todos os relatórios, isso é bem comum.
Então ele está me mostrando agora todo o meu faturamento por convênio. Ah, mas eu queria ver por modalidade. Eu posso vir aqui e trocar por modalidade. Ele vai me mostrar aqui por modalidade. De forma sintética. O que é sintética? Ele não me dá o nome do paciente, ele não me dá o médico que pediu, ele me dá só o que eu pedi. Convênio. Ah, André, mas eu queria ver o convênio, a modalidade e o convênio. Ok? Então se eu vejo aqui o convênio, ele está me mostrando aqui a modalidade e o convênio. O cubo sintético, ele faz prática... O cubo sintético não, o cubo de decisão, ele faz praticamente o que um relatório faz, só que de uma forma mais dinâmica, porque eu consigo, voltando aqui, simplesmente clicar e arrastar. Ou seja, eu quero ver o meu convênio e eu quero ver a minha modalidade. Eu arrastei o convênio e modalidade, fica amarelo. Quando eu clico, ele começa a me mostrar por modalidade. Então, o que ele está me mostrando? Ele está me mostrando o que eu realizei, o que eu faturei, o que eu recebi. Diferença do meu faturamento, ele está me mostrando, opa, tudo que eu faturei de densitometria da Amil, tudo que eu realizei, eu faturei, ok. Mas eu recebi, não. Você pode reparar que eu não recebi e a fórmula aqui de recebimento está zerado e ele mostra aqui a minha diferença. Então, o cubo ele consegue mostrar... De uma forma assim, ah, André, eu gostaria de visualizar o nosso, minha modalidade antes, igual eu estou vendo aqui no meu relatório sintético. Se eu voltar no meu relatório sintético, ele está dessa forma. Só que eu faço isso simplesmente clicando e arrastando. Eu consigo clicar e abrir agora dos meus convênios da densitometria. Então eu tenho visões diferentes. Ah, André, outra questão interessante no cubo é o seguinte, quando você analisa um relatório, você não analisa que a gente fala mês a mês. Exemplo, vou botar aqui no exame sintético aqui, eu quero ver por mês. Vou aumentar o meu período, vou imaginar aqui que eu coloco até 2015, mês 12. E eu quero ver agora por mês. Então eu venho aqui e coloco a minha mês, data mês. Ele vai fazer um cálculo, demora um pouquinho mais aqui. Então, ele está mostrando mês a mês, convênio a convênio. Não é assim que você analisa um relatório. Normalmente, você coloca a coluna do período como uma coluna para você visualizar o que a gente chama de mês a mês, um acompanhamento. E o cubo, ele me dá esse tipo de recurso. Então, eu consigo ver aqui, ó, janeiro, fevereiro, março, eu consigo comparar um mês com o outro. Ok? Resumidamente, é isso que um cubo de decisão faz. Depois nós podemos dar um treinamento mais específico só para a gente nivelar as pessoas que nunca trabalharam com cubo de decisão. Ok? Ficou? Deu para começar? Mais uma pergunta aqui. Consegue. Nós temos cubo só de glosa também, tá certo? A gente tem um cubo aqui que a gente chama aqui, que é gestão de glosa aqui. Aqui, ó, gestão de glosas. Às vezes, esse cubo não está aplicado na sua clínica. Nós podemos aplicar, depois você abre um chamado, ou no final você coloca um comentário, ó, clínica tal, esse relatório não está disponível. Porque todos os relatórios no clínico são relatórios dinâmicos, eles podem ser colocados ou não. Por quê? Para não acontecer isso, olha, eu vou entrar aqui na minha telinha de relatório, olha a quantidade de relatório que tem. Tem muito relatório, são muitos relatórios, às vezes, muito específicos para algum tipo de análise da clínica. Então, a gente não coloca todos os relatórios, tá? A gente normalmente foca na sua necessidade. O que você precisa analisar? Ah, André, estou precisando analisar algumas questões mais sofisticadas. Nos procure, nós estamos aqui à disposição para poder ou dar esse tipo de treinamento. Nós estamos agora também com uma equipe de implantadores que participaram aqui, o Marcos, a Márcia, eles abriram uma empresa de serviços, então eles conseguem dar um treinamento muito específico ou ajudar vocês em alguns gargalos que podem ter. Vocês podem nos procurar ou pode procurar diretamente o Marcos, através de serviços mais personalizados, ele pode te auxiliar em questões muito mais específicas. André, eu quero mexer em alguns processos na minha empresa, em relação a alguma questão de faturamento, o Marcos pode auxiliar através da empresa dele. Então, ele cresceu com esse tipo de serviço e agora ele está prestando esse serviço específico para os clientes da Gênesis. É uma pessoa que vale a pena conversar e também realizar esse tipo de serviço com ele. Okay? Mas vamos nós aqui aos nossos relatórios. Então, existe, nós podemos comentar ele no final aqui do gestão de glosa. Se não tiver na sua barra, nos procure que a gente vá resolver. Ok?
Então vamos agora focar no nosso relatório. O que, que nós estamos conseguindo ver aqui? Eu estou conseguindo ver o valor recebido e que está aqui, está grande. E se eu colocar aqui algumas colunas que eu omiti, exemplo, vou colocar aqui as colunas de glosas e perdas. O que, que acontece? Vou aparecer aqui. Nós temos aqui a nossa coluna valor de glosa e valor de perda. Repare que, claro, é uma base de homologação, base de teste. Os exames são de 2015. Eles estão sem recebimento e não tem glosa e não tem perda. Primeiro que nós temos um problema nesse processo. Ou seja, não é feito o processo de glosa, de acompanhamento das glosas. Por quê? A glosa no Clinux ela é declarada. Ou seja, você lá no faturamento, você fala assim, esse exame ele está com glosa. Ele é diferente de um exame não recebido. Ou seja, o exame a princípio não recebeu, ele está aqui, coluna não recebido. Ah, eu percebi que ele não recebeu, estou ciente que eu não recebi esse exame, eu vou marcar esse exame como glosa. Só vou abrir rapidamente a tela de faturamento aqui, para a gente entender um pouquinho esse conceito aqui do que é esse exame que está em glosa. Vamos botar aqui nossas faturas. Período aqui 2015, que é a nossa, né? Imagine que eu entrasse aqui numa fatura qualquer e eu entrasse aqui em algum tipo de exame, o que que acontece? Ele só aparece como glosa se ele tiver marcado como glosa, diferente de recebido ou não, tá certo? Então, a ação de glosa é uma ação que a faturista não, normalmente quem trabalha com a conciliação de exames, faz, vai falar, esse exame está com glosa. Aí você fala, ah, mas a minha faturista não fez esse processo, a minha pessoa que controla, que faz os recursos de glosa, não está fazendo. O que, que o sistema vai continuar acusando? Ele vai continuar acusando aqui no nosso produtividade, que esse exame não foi recebido. Ou seja, tudo que eu não recebi, teoricamente, no passado, ele tem que estar como glosa ou não. Exemplo, nós recebemos aqui em média em 30 dias. A partir de 30 dias, ou seja, os exames de maio, vamos botar aí, março, eles já têm que estar com o processo de recurso de glosa feito. Ou seja, ele não pode estar aqui como não recebido, tá certo? E com os valores em aberto. Ou seja, eu não tenho glosa nenhuma. Quer dizer que eu não estou fazendo o trabalho da gestão de glosas. Por quê? Se eu não marco como gestão de glosa, possivelmente eu não estou recorrendo do convênio. Ou se estiver recorrendo de forma manual fora do sistema, o que que acontece? Você não consegue acompanhar a efetividade. O que que é efetividade? O que eu estou recorrendo de glosa, eu estou recuperando? Isso é uma pergunta importante. O sistema consegue gerenciar isso, nós vamos ver. Então o que que o cubo de produtividade está me mostrando? Ele está me mostrando quais são o que eu não estou recebendo e se está em recurso de glosa ou não. Ok? Essa é a primeira questão que o sistema está mostrando. Ou está considerado como uma perda, ou seja, eu fiz o recurso, perdi, já está na minha coluna. Quando está em aberto, tem alguma situação que a gente tem que verificar, certo? E aí eu posso ver aqui, qual é o convênio que eu tenho o maior número de glosas aqui. Claro, vai dar exame de ressonância magnética. Vamos tirar a especialidade, só para a gente ver o convênio, ok? A gente pode botar aqui, embaixo. Só se a gente quiser detalhar, vai aparecer Unimed. Mas será que é Unimed mesmo? Em valores absolutos, é, porque a Unimed representa o maior faturamento. Para as pessoas que não conhecem o cubo, o sistema te permite você ver percentualmente. Como é que a gente faz isso? Ó, a gente clica aqui, nós vamos aqui no valor realizado, clico na abertura, clico de novo aqui na soma, aqui ó, coluna percentual. Então ele me mostra que é a Unimed, qual é o percentual do meu faturamento. Que ele vai calcular 45% do meu faturamento. Logo, quem que vai ter mais valores não recebidos também é a Unimed, perfeito? Mas você poderia gerar suas fórmulas. Ou seja, o que seria a minha fórmula? Ah, André, eu quero ver percentualmente. Simples. É como se eu tivesse um Excel aqui dentro do sistema. Eu clico na somatória, vou colocar aqui, ó, percentual de... Vou botar aqui, não faturado. Vamos aqui... não recebido, ok? NR. Vou botar aqui. Qual seria a nossa fórmula? Eu quero saber o que eu não recebi, percentualmente. Então, para eu saber, eu vou colocar o seguinte. Eu vou colocar o valor, vamos colocar aqui o valor total. Vou fazer um negócio mais bacana aqui. Menos o que eu recebi, porque eu vou dividir pelo valor total do convênio, do total realizado, ok? Poderia fazer a mesma coisa se eu quisesse
fazer pelo faturamento. Vamos fazer pelo faturamento, que estava igual à nossa análise. Faturado menos o que eu não recebi. Ok. Dividido pelo meu total. Simplesmente eu venho agora aqui e clico qual é o meu valor faturado. E vou multiplicar por 100 para ficar mais bonitinho, né? Para não ficar 0 ponto alguma coisa. Clico na fórmula. Ok. E nós vamos ter mais uma fórmula agora, que é a nossa fórmula percentual. Espera aí que eu acho que eu desmarquei ela aqui. Ah, não. Aqui. Então eu vejo aqui qual é o convênio que tem o maior número de glosas. Para quem não conhece, eu posso clicar e ele ordenar. Então ele está me mostrando aqui, ó, esse de 100% quer dizer que eu não recebi nada. Ok? Então eu estou vendo percentualmente sobre o meu valor faturado. Ah, André, mas depois que eu fazer isso, toda vez eu tenho que criar a fórmula, eu prefiro fazer isso no Excel. Não tem problema. Você pode clicar aqui no grid e falar o seguinte, salvar no banco. Ele vai salvar para o seu usuário. O sistema também pode exportar para outros usuários, mas aí é um curso mais específico do Cubo. Ok? Então eu consigo ver aqui os que, opa, esse aqui eu já recebi parte dos exames. Tá certo? Então é a diferença minha de recebido. Por quê? Porque eu... Tá aqui, ó, coluna recebido, do meu valor faturado era 22 mil, eu recebi 13 mil, a minha diferença ele vai colocar aqui na minha coluna de recebido e vai falar que 42% dos exames ainda não recebi. Então eu tô vendo agora percentualmente. Perfeito? Alguma dúvida? Algum comentário? Deixa eu perguntar aqui meu webcam, tá certo? Ok, meu cameraman, ele me ajuda aqui, é muita tela para poder visualizar. Tá? Vou pedir licença mais uma vez, beber uma água porque a garganta vai secando. Tá dando para entender? Eu esqueci de pedir a ajuda de todos para contribuir com o nosso canal. Dê seu like, inscreva-se no nosso canal. Não esqueça. Por quê? Porque eu fui olhar o número de inscritos, não tinha nem 100 pessoas inscritas no nosso canal. Nós estamos começando. O que que nós estamos... E aí eu fui comentar isso com um amigo meu, só abrindo um parênteses aqui. Ele falou, ah, André, nada, 100. O meu canal tem 15 mil inscritos. É um canal de pescaria. Aí eu falei, puxa, eu fiquei desmotivado. Eu falei, não, então se inscreva no meu canal, porque eu quero dizer para ele que daqui a um ano nós temos também 15 mil inscritos no canal da Gênesis, ok? Eu conto com a participação de vocês aí para poder mostrar meu amigo de escola, tá? Na época que eu fazia segundo grau, falando que não conhece, eu sou de Linhares. Ok? Então vamos voltar agora aqui ao nosso conteúdo. Deu para entender? O cubo produtividade, ele não está querendo mostrar eu recorri glosa, eu não recorri glosa. Não. Ele está mostrando o seguinte, eu estou fazendo o processo corretamente, eu não estou recebendo, eu estou visualizando que eu não recebi os exames, estou vendo que o setor responsável está fazendo as glosas ou não. Este é o melhor relatório. Eu estou conseguindo analisar se eu estou cobrando tudo ou não. Este é o melhor relatório. O cubo de produtividade, ok? E aí eu posso ver os outros meses sem nenhuma dificuldade aqui e às vezes a coisa vai piorando. Ah, que a diferença agora de faturamento dos outros meses a gente já começa a ter diferenças e diferenças também no recebimento, ok? Perfeito? Estamos esclarecidos? Vamos agora para o nosso segundo, deixa eu olhar na minha cola aqui, de relatório. Nós vamos agora no nosso indicador financeiro. Esse é um relatório interessante, alguns clientes... Tem também, se não tiver, a mesma coisa, já coloca lá no mesmo, na mesma solicitação, nós vamos analisar esses indicadores financeiros. O cubo de produtividade, ele faz uma análise baseada na data do atendimento. Então ele comparou o que eu realizei, o que eu faturei com o recebi, ok? Este relatório agora, não. Ele faz uma análise baseada na data de emissão da minha fatura. Exemplo, vamos colocar aqui... 2015, então é o que eu faturei, o que eu emiti de fatura nesse período. Não é baseado em quando o exame foi realizado, não, ok? Vou botar um mês só aqui. Vamos fazer a nossa análise. Então o que, que ele vai me mostrar aqui? Ele está me mostrando o seguinte, ele mostra os meus convênios, bonitinho, mostra o código da minha fatura, para quem não sabe, eu posso pegar este código aqui, ó, posso dar Ctrl C dentro do Linux, abrir o meu faturamento. Deixa eu pegar um outro aqui mais bonitinho aqui, que tem alguns recebimentos aqui, marítimo aqui, ó. Vou pegar esse aqui, ó. Posso vir aqui no meu faturamento, para quem não conhece, colar aqui e pedir ele listar somente essa fatura. Ok? Mas vamos lá analisar o que ele está me mostrando de informação. Ele está me mostrando o meu valor faturado. Vamos comparar se está certo? Vamos aqui na nossa fatura, valor faturado, 4.900 e alguma coisa. Vamos ver se é isso mesmo. Tá, ok? 4.955. Perfeito, está batendo. Ok? Tem que bater, né? É matemático.
Ok. Na outra live eu falei como os relatórios não batem e o porquê, tá? Nesse aqui eu vou focar mais só no número. E o que ele está me mostrando é o seguinte: o valor faturado, quanto eu tenho de glosa em aberto, ok? O que é em glosa em aberto? É o que eu não recebi ainda dessas glosas. Eu falei que está em glosa, mas eu não recebi o valor total dessas glosas, ok? Glosas reportadas é o seguinte, é um pouquinho diferente. Eu falei o seguinte, está em glosa, exemplo, eu tenho um exame, R$100, está em glosa o valor todo desse exame. Então eu falei, R$100 está em glosa reportada. Recebi depois R$50 desse exame e aí ele continua, glosa reportada, R$100, glosa em aberto, 50. Por quê? Eu já recebi R$50 dele, ok? Só para a gente entender a diferença. Glosa em aberto, o que você ainda não recebeu? Glosa recursada é o que você recursou. Imagine que desse exame era R$100. Lembra lá da tabela de valores que eu falei o seguinte: tem que estar correto para fazer parte do processo? A tabela não estava tão correta, estava com valor acima. Então você fala: não vou recorrer os R$100, vou recorrer R$90. Então a gente chama de glosa recursada. O que é agora isso aqui? Valor recuperado. Quando eu consegui recuperar desses exames. Então, aqui não tem nada nesse período aqui que eu consegui recuperar dos exames. Valores recebidos, ok? Então, o que ele está me mostrando aqui? Quanto eu recebi desses exames. E quanto eu recebi desses exames a nível de financeiro. Aí que entra uma certa confusão, ok? A nível de financeiro, quando a pessoa dá baixa aqui no financeiro, da nossa fatura específica, ele dá o valor normalmente, o valor líquido do exame. Por quê? Porque você teve retenção de imposto. No Brasil, você tem PIS, COFINS, imposto de renda, contribuição social, aquele monte de sigla. O governo quer te antecipar, ok? Então, ao invés de você receber do convênio todo o valor e pagar o imposto, que era a questão mais óbvia, né? Mas normal, demorei a entender. O governo fala assim: você não vai me pagar, então por isso vou reter na fonte. É a mesma coisa que ele faz com a pessoa física: você não vai me pagar, então eu já estou retendo isso direto. Tem ninguém da Receita Federal aí, não, tá? Então ele já começa a reter esse imposto e você recebe o valor líquido. Aí o que que acontece? A pessoa começa a comparar o valor que você recebeu com o valor da minha fatura. E fazem: ah, essa diferença aqui é imposto. Sim, é imposto, mas não só imposto, pode ter glosa. Então, como você às vezes não consegue comparar, você fala o seguinte: ah, isso aqui é imposto e tá mais ou menos, não vou ficar conciliando exame a exame, que é o processo correto, ok? O que que acontece? Então, o que que o sistema está me mostrando? Ele está me falando o seguinte, ó, vou pegar aqui a marítima aqui, que era um caso interessante. Minha fatura é de R$4.955, não sei se está dando para ver bem, mas seria isso. Eu recebi, ou seja, eu fui lá e disse que recebi R$4.714. Só que no financeiro não caiu 4.700, caiu 4.600. Por quê? Porque entra o valor líquido. E o sistema me mostra aqui quanto eu tive de retenção de imposto baseado no que eu recebi. Porque a retenção de imposto, pessoal de financeiro, de contabilidade aí, a nível de retenção, não é baseado no que você colocou lá na nota fiscal. E sim baseado no que você recebeu daquela nota fiscal. Exemplo, vamos resumir aqui. Imagina que a sua fatura era de 1 milhão. 10% de imposto retido daria 100 mil. Só que você não recebeu 900 mil, você recebeu 800 mil. O imposto retido que foi retido é em cima dos 800 mil. Por que mais? Porque é acima do valor total, ok? Então o que que o sistema está mostrando? Eu tive esta retenção aqui. Para você comparar, você fala o seguinte: ok, André, então eu tenho que comparar o que eu recebi líquido mais o imposto retido, ok, com o valor bruto. Para quem não sabe, era simplesmente você dividir pelo imposto. Se você pegasse o valor líquido e dividisse por 1 menos o imposto, tá? Uma fórmula matemática aqui para quem gosta da área financeira, você conseguiria chegar a essa conta, tá ok? Quem tem HP também faz isso bem fácil. Mas simplesmente o calculador de quatro operações básicas você divide pelo imposto. A regra é essa aí. Então, e aí ele me deu esse valor aqui. Este valor financeiro bruto é o seguinte: é o que você vai comparar com o que você recebeu. Então, eu recebi R$4.714. Ou seja, se eu abrir a nossa fatura aqui, a nossa fatura, eu recebi desses
4.700 e alguma coisa. Líquido tem os 4.600, mas eu vou comparar com este valor aqui, esses 4.700, porque esse aqui eu disse, cada exame, quando eu faço a conciliação, eu não tenho a retenção do imposto em cada exame da nossa fatura. Ok? Então, quando eu dou o recebimento dos meus exames aqui, eu não tenho o que a gente chama retenção de imposto. Esse aqui é o valor bruto propriamente dito. Então, eu coloco a data de recebimento e o recebimento. Claro, esse aqui é o processo manual. O processo adequado para uma gestão de glosa eficiente é você trabalhar com retorno de XML, que nós vamos fazer isso na próxima live, ok? Que nós vamos dizer exatamente como é que você vai fazer, vamos pegar vários arquivos, basicamente nós vamos simular isso junto com vocês, para quem não utiliza. Para quem já utiliza, aumente a base de convênios que você está fazendo isso de forma automática, ok? Voltando lá no nosso, na nossa análise. Então, eu estou vendo aqui os meus exames que eu recebi desses valores. Este valor aqui, ele está valor realizado completo, eu tenho que comparar ele também com o valor bruto. Eu não posso comparar com o valor líquido. Ok, André, mas como é que eu consigo ver isso na minha fatura propriamente dito? Porque aqui dentro eu só vejo os meus exames do valor bruto dele. Eu vejo quanto era o valor bruto e quanto eu recebi bruto, ok? Sem problema nenhum. Você consegue ver aqui no indicador financeiro, que era o nosso relatório, o que estava aqui, o recebimento financeiro bruto, e você consegue ver isso também na sua tela de fatura. A tela de fatura, se você analisar, tem um monte de campo aqui. Mas para que esses campos? Não adianta eu falar campo por campo, também não é o nosso foco. Mas o que, que eu gostaria de mostrar para vocês? Reparando aqui, ó, nota recebido. Ele tá, esse nota aqui quer dizer que o financeiro me deu esse valor. Não, F não é de financeiro não, tá? F é de fatura, ok? N é de financeiro. Então ele falou, no financeiro eu recebi 4.600 e alguma coisa. E no valor bruto eu recebi 4.700. Então eu comparo o 4.700 aqui com o meu recebimento na minha tela aqui. Então se eu pegar aqui, ó, meu valor recebido, 4.700, eu tenho que comparar com este valor bruto aqui. Os dois números têm que bater. Por quê? Porque eu tenho um lastro financeiro. Repare que o meu faturamento recebeu meu 4.900. Financeiramente, entrou líquido 4.600. O sistema fez a conta do imposto, tá? E aí a gente calculou o nosso imposto baseado no que a gente recebeu. Repare que o imposto aqui é R$74,33. Se você analisar aqui, R$74,33 é o que nós tivemos de imposto aqui, ok? Deu para entender? Se não tiver, comente aí que a gente volta nessa situação. Então, a sua tela de fatura, para quem não conhece, tem esses campos. Isso aí é para todos os clientes. N recebimento e N recebimento bruto, onde o N recebimento é o que entrou de líquido no financeiro, tá certo? E o N recebimento bruto é o que é a conta já com imposto. Por quê? Porque senão, o que que acontece? Você pode dizer que você está recebendo os exames, mas você não está fazendo cruzamento com o financeiro. Você tem que cruzar as duas informações. O Clinux foi construído com um conceito de você, cada setor, verificar o trabalho do outro. Ou seja, o atendimento verifica o agendamento, o faturamento verifica a recepção, o financeiro e o faturamento cruzam para você mostrar que você tem lastro financeiro. Ou seja, senão, era muito fácil você dizer que recebeu aquele exame. Você pode até dizer, mas ele tem que ter lastro financeiro. Para ter lastro financeiro, ele vai subir o saldo bancário. Subir o saldo bancário, se você comparar com o saldo do banco, tem que bater. Tá ok? Deu para entender o cruzamento de informação do indicador financeiro. O indicador financeiro, voltando, ele é baseado na data da nossa fatura, que é a data da fatura, que é esta mesma data que a gente está buscando aqui no nosso, filtrando aqui, ok? Que é essa data aqui da nossa emissão da nossa fatura. Perfeito? Entendidos em relação aos indicadores financeiros? Ok? Bom, aqui que eles me deram aqui, me deu uma tolerância aqui de uns 15 minutos. Vocês acharam que eu posso chegar a 20, vocês colocam, comentem aí que eu chego a 20 minutos a mais. Uns 5 minutos a mais de tolerância aí, ok? Então vamos agora trabalhar com o nosso relatório de gestão de glosa, que é mais um relatório que nós temos, inclusive ele tem um cubo sobre isso também. Vamos aqui no faturamento, relatório gestão de glosa. Esse relatório, ele só exibe o que teve glosa, independente se está em glosa ou não. Ah, mas o que, que esteve em glosa? Simplesmente é isso aqui, ó. Se eu entrar no meu exame correspondente,
para ele aparecer, ele tem que ter dado data da glosa. Ele deu a data da glosa, ele vai simbolizar aqui, ele vai exibir no relatório de gestão de glosa. Independente se agora ele está com perda ou não, ok? Essa é a ideia. Então você consegue. Entrou aqui, fez o processo, ele vai aparecer lá para a gente saber quanto é que a gente recuperou, quanto é que a gente não recuperou desse tipo de exame de forma mais automática. Só abrindo um parênteses, muitas das pessoas utilizam esse recurso aqui um pouco equivocado. Exemplo, imagine que eu não tivesse recebido nada. Vou zerar aqui meu exame, bonitinho. Não tivesse recebido nada. Aí a pessoa fala o seguinte, para ser glosa, eu tenho que colocar aqui para eu fazer recurso de glosa. Não. Não precisa, tá certo? O sistema entende o seguinte, este valor aqui, não recebi nada. Aí eu fiz o recurso de glosa. Qual é a data de recurso de glosa? Hoje, tá certo? Vamos supor aqui, dias atrás. Perfeito, dia 3 aqui eu fiz a minha data. Qual é o dia que eu fiz o meu recurso? Fiz no dia 14 o meu recurso. E agora eu recebi, hoje eu recebi os meus valores, eu recebi quanto? Vamos supor que eu recebi 100 reais. O sistema já sabe que este valor recebido aqui é um valor de um recurso de glosa. Por quê? Porque você recebeu pós ter feito o recurso. Você me entende isso, tá? Não precisa entrar aqui em glosas complementares, ok? Alguma pergunta? Tudo aqui? Nada, por enquanto. Eu não preciso usar glosas complementares para o valor total. Glosas complementares é para glosas parciais, ou seja, eu recebi parte do exame e quero receber o restante desse exame. É para esse tipo de funcionalidade. Ou, se eu desejar fazer um recurso parcial dessa glosa. Exemplo, o exame era 100 reais, eu não recebi nada, mas eu só vou querer recorrer 90 reais. Aí eu utilizo esse recurso aqui. Fora para isso, não, ele não é para ser utilizado da forma que às vezes eu já vi fazendo. Dou a data de recebimento e os valores aqui zerados. Não é para isso, ok? Vamos nós aqui. Perfeito? Vamos agora no nosso relatório de gestão de glosa. Eu vou fechar um pouco tela aqui só para me facilitar. Eu acabei abrindo várias questões. Isso aqui é uma mão na roda, facilita muito, mas também na hora de se apresentar aqui começa a ter simulação, nosso relatório aqui, gestão de glosa. Vamos fazer a nossa gestão de glosa aqui dos exames. Até hoje, baseado na data do atendimento. Vamos botar aqui a nossa data do atendimento. E o sistema vai mostrar aqui todos os atendimentos. Posso filtrar por convênio, por modalidade, mesma coisa, as opções de filtro, bem comum aqui para o Clinox. Ok? Vamos nós aqui. Então, o que, que o sistema está mostrando? Convênio e tal. Aí ele vai mostrar aqui, ó, o valor do convênio, o valor recebido, o valor não recebido, quer dizer, eu não recebi ainda, o valor que eu tenho de glosa, tá certo? E o valor que eu tenho recuperado. Vamos ver se eu tenho algum recuperado aqui, né? Aqui, eu tenho alguns valores recuperados. Mas, André, porque eu tenho um valor negativo? Porque você recebeu um valor acima do valor do convênio, tá certo? Eu até deixei esse caso aqui para vocês saberem. Imagine o seguinte, o exame era 100 reais, ok? Para fazer o caso contrário, né? Você recorreu do convênio os 100 reais, só que ele viu que o seu valor estava errado também e resolveu te pagar mais. É difícil, mas pode acontecer, ok? Então ele vai ficar aqui que o não recebido é um negativo, o valor de glosa aqui é um negativo. E aqui eu tenho a minha coluna do que eu recuperei de glosa baseado na data do atendimento. Então o que que está querendo dizer? André, eu consegui visualizar dos exames que eu realizei em janeiro, em fevereiro, num determinado período, quantos entraram na glosa, então esses exames todos tiveram processo de glosa, ok? Ou foi feito corretamente todo o processo, parte desses exames foram não recebidos e parte estão em glosa. Repare que, às vezes, aqui não apareceu nada. Por isso que é interessante você sempre abrir o cubo de produtividade. Por quê? Porque às vezes você não tem glosa nenhuma, não, mas também não está recebendo nada. O cubo de produtividade, ele vai exibir para você o que você recebeu ou não, independente se passou pelo processo de glosa. Aqui não. Aqui eu estou acompanhando o meu processo de glosa, se ele foi feito adequadamente, eu vou saber o meu resultado, ou seja, quanto eu estou recuperando de um determinado período. E eu posso fazer por vários critérios de busca aqui. Só não pode, esse aqui não tem, ainda bem, tá certo, buscar pela data do recebimento nesse relatório, tá? Tem alguns clientes que tinham data de recebimento, que alguns clientes pediram, mas depois
auditoria que verificou, não, esse relatório não é para você visualizar o que eu recebi de recurso de glosa nesse período, não. Ele é para você acompanhar dos exames que entraram em glosa num determinado período, pela data da glosa, pela data do recurso, ou pela data do atendimento, até a data do faturamento, e o que eu recuperei desses exames ou não, ok? Se eu gostar, se eu tivesse interesse em visualizar o que eu recebi de glosa em um determinado período, nós temos aqui, se eu não me engano, aqui um relatório. Aqui, ó. Recebimento de glosa. Então ele vai me mostrar o que eu recebi de glosa de um determinado período. Ah, vamos botar aqui o que eu recebi e for nesse período aqui, baseado na data do recebimento. São informações diferentes. Ou seja, ele vai mostrar assim, o que eu recebi de exames que te tiveram glosa. Só que nem todo o valor que eu recebi, tá certo, é um valor recuperado. Por quê? Eu posso ter recebido parcialmente um valor, ou seja, exemplo, o exame era R$100, eu recebi R$40, R$60 é glosa. Eu recebi este valor, então ele vai me mostrar que o valor recuperado é R$60 e não R$100, ok? Ele vai te mostrar que o valor recebido foi R$100, ou seja, você recebeu o valor todo. Mas primeiro você recebeu R$40 e depois você recebeu R$60. Os R$60 ele vai passar pelo processo de glosa e vai mostrar aqui no valor recuperado. E os R$40 não. Okay? O clínico entende isso perfeitamente e você consegue analisar. Então aqui são algumas informações. O que é valor acumulado do recebimento? O que acontece? Às vezes eu recebi o exame, eu posso receber ele em duas partes. Receber a primeira parte, receber a segunda parte. O valor que eu recebi agora é este valor aqui. O valor acumulado é o meu recebimento total, tá ok? Eu recebi a primeira parte e eu recebi a segunda parte, que poderia não estar no meu período. Exemplo, recebi no mês passado parte do exame e recebi parte desse exame. Este mês, ele vai me falar valor recebido X e o valor recuperado de glosa é desse mês e do mês passado também, tá ok? Alguma dúvida? Não, nenhuma dúvida? Uma pergunta? Sim. Perguntaram, falaram que não aparece no... Aparece, tá certo? Eu precisava saber qual é o relatório para eu entender que tipo de análise ele está fazendo. Essa foi a análise, o comentário que eu falei. Às vezes a pessoa tinha esse tipo de interpretação, mas tipo de interpretação equivocado. Um exame, ele vai aparecer no recurso de glosa, tá? Como recuperado, independente. O que que acontece? Para o sistema saber que ele é um recurso de glosa recuperado, o sistema verifica a data da glosa e a data que você recebeu. Ou seja, se ele foi recebido posteriormente à data que você fez o recurso, a data da glosa, ele vai falar que ele é um recurso de glosa, tá ok? O que acontece é que às vezes a gente tira um relatório baseado no atendimento. Isso o gestão de glosa é comum isso. Eu tiro baseado no atendimento e quero tirar baseado no recebimento. Só para eu abrir um parênteses aqui que vai dar para entender. Ó, tá vendo? No relatório de gestão de glosa, ele não vai me mostrar nesse o quanto eu recebi mês a mês. Ele vai me falar qual foi o último recebimento, independente se ele foi na glosa complementar ou direto no exame. Como a gente fala aqui no exame da fatura. Tá ok? Então, ele, independente se ele foi aqui ou no glosas complementares. Tá certo? Ok. Deixa eu ler mais uma perguntinha aqui. Isto, boa pergunta. Dentro do exame da fatura, em duas datas do recebimento. Boa pergunta, vamos lá. O que que acontece? Imagine o seguinte, vamos pegar um exame aqui, zerar esse aqui, tudo bonitinho. Esse paciente aqui. Eu recebi desses R$216, R$100, tá? Foi R$100 recebido, concorda? Recebi R$100, quando... dia 6. Recebemos aqui e vamos fazer o nosso recurso de glosa normal, já está aqui, ó, marcado. Recurso de glosa, que é aquele exame que eu tinha feito. A Alessandra aqui, perfeito? Só que a Alessandra, eu recebi agora resolver o restante desse valor, sem problema nenhum. R$132. Eu venho aqui agora no
glosas complementares, vou inserir e vou falar que eu não recebi nem tudo, não. Eu recebi mais R$80, ok? Quando? Hoje aqui, ó. Recebi hoje, perfeito? Vamos gravar ele aqui. Tá gravando. Então, eu recebi o primeiro numa data específica, que era o normal, que era para ter recebido totalmente. E agora, no glosas complementares, eu recebi o restante desse exame. E aí, eu falo o seguinte, quero continuar com glosa ou quero jogar para perda? Não, não vou fazer mais recurso nenhum, vou fazer recurso. Se eu fosse fazer recurso de glosa ainda, aí eu teria que fazer uma nova previsão aqui. Ok? Para o sistema entender que eu vou continuar fazendo recurso de glosa. Se eu for parar por aqui, eu vou simplesmente marcar como perda e finalizar o meu processo. Ok? Marquei como perda aqui, data da perda, está finalizado este exame aqui específico. Ok? Respondi a pergunta ou deu uma de Dilma? Nada contra a Dilma não, tá? Também está gravado, né, gente? Algum comentário a mais? Alguma pergunta a mais? E alguém me perguntou do nosso cupom, para eu não esquecer, estou quase em cima do nosso horário aqui. Eu vou pegar aqui o nosso faturamento e eu posso vir aqui, ó, gestão de glosa como cupom também. Qual é a vantagem? Que eu tenho toda aquela nossa flexibilidade de manipular as dimensões, avaliar no tempo. Então ele me mostra a mesma coisa, valor recuperado, valor de glosa não recebido, tá? Quantidade de exame, eu consigo saber aqui por modalidade, eu quero saber agora aqui por convênio. Então eu simplesmente uso os nossos recursos do nosso convênio propriamente dito. Já, aí eu quero, aqui eu quero ver por modalidade, não, arrasto, quero ver por convênio, então eu consigo analisar esse tipo de informação por sala, por empresa, eu tenho algumas visões um pouquinho diferentes aqui que eu conseguiria. Perfeito? Mais perguntas? Os 10 minutos finais agora é de pergunta. Eu vou ler aqui a pergunta. Tem data de previsão? Isso, a data de previsão... Tá? Ela, para a gestão da glosa, o relatório de gestão da glosa, ela não faz diferença. Tá? O que faz diferença é você marcar a data da glosa. Então, o relatório, ele não está querendo te mostrar quando você vai receber, e sim te mostrar dos exames que você realizou nesse período, Dallas, tá? Quanto você já conseguiu recuperar dessas glosas e quanto está em glosa naquele período. Ou seja, o foco dele não é a visão da minha previsão desses exames, certo? Em si, acompanhar se realmente eu estou recebendo ou não o recurso que eu fiz, ok? Mais alguma pergunta? Se eu não fui claro, pode me falar aí. Possível apresentar gráfico de glosa por convênio, por data, por fatura? É possível. Nós temos uma ferramenta que a gente chama de gestão à vista, que é possível você visualizar qualquer tipo de informação de forma graficamente. Leandro, eu vou pedir depois para a pessoa te apresentar, porque é um módulo um pouco mais complexo e eu não preparei para focar, mas é possível. Neste painel de indicadores, alguns clientes que deve estar aí, já conhece, você consegue criar o seu tipo de indicador. Exemplo, eu quero criar um gráfico aqui e visualizar em barra, em coluna, em variação, por convênio, por fatura, por fonte pagadora, novo tipo de exame, do jeito que você quiser. São painéis de indicadores, graficamente você consegue visualizar todos esses gráficos, tá ok? Deixa eu ver se eu tenho um PowerPointzinho aqui dele, só para tirar, e vamos ver aqui, rapidinho aqui, deixa eu ver aqui, qualidade, deixa eu ver aqui, ó, mais ou menos isso daqui, Leandro, deixa eu ver se eu consegui visualizar aqui um PDF aqui que eu gerei, mas nós vamos ter também uma live sobre isso, mas como perguntou, eu tô aqui para responder. É possível você criar gráficos mais ou menos dessa forma aqui, onde você conseguisse comparar. Isso aqui são gráficos de uma gestão de qualidade de uma empresa, tá? Mas esses gráficos, eles podem ser criados de acordo com o seu tipo de perfil. Ah, eu quero analisar assim, assado, e todo mês eu faço esse tipo de análise. A gente chama de gestão à vista. É um módulo, você pode nos procurar também, um módulo comercializado à parte,
que tem no sistema. Então o sistema tem toda essa possibilidade de traçar gráficos, de variações, para você ter informações de forma gráfica, tá ok? Só que toda essa informação está nos relatórios também do Linux. Tá? É simplesmente uma forma, como dizia um professor meu, bonita de você ver os mesmos números, tá ok? Só que é interessante porque quem trabalha muito com gráfico, o gráfico mostra uma visão mais consolidada da informação, é interessante você criar esses indicadores graficamente e já deixa dentro do painel, ele atualiza de forma automática, tá ok? Outra pergunta? Então vocês me dão licença para beber mais uma aguinha aqui. Ah, o relatório de recuperação de glosa? Ok, vamos lá. Dallas, tem dois relatórios que você pode trabalhar com recuperação de glosa, ok? Um relatório, vamos abrir de novo aqui o Linux, é o nosso próprio indicador financeiro. A visão dele é um pouquinho diferente, tá? Ele me mostra aqui valores totalizados, ou seja, o valor do convênio. Ou seja, ele está me mostrando um convênio, o código da minha fatura, e a coluna aqui, os meus valores recuperados baseado nessas minhas faturas, ok? Então eu tenho aqui valor faturado. Então é baseado de forma consolidada esse número, perfeito? E eu posso visualizar também, vou pegar um período maior aqui só para... 1 do 2015 aqui, só para aparecer número, né? Aqui, ó, ele mostra aqui os valores recuperados dessas faturas específicas aqui, perfeito? E eu tenho também, que a gente chama no relatório gestão de glosa, então esse relatório, só recapitulando, financeiro, ele fica aqui, indicadores financeiro, ok? Se por acaso não estiver na base, só nos procurar que a gente coloca para vocês, sem problema nenhum. Outro relatório que eu tinha comentado é o gestão de glosa. O gestão de glosa, ele é uma visão analítica, ou seja, ele te mostra o paciente, procedimento, totalmente detalhado, diferente do indicador financeiro, que ele mostra o total do convênio por fatura. Ou seja, o gestor analisa lá, a pessoa operacional analisa aqui para poder ver, pô, qual é o paciente, o que, que eu recuperei, no que eu recuperou. Nesse gestão de glosa, você tem uma coluna aqui que chamado valor recuperado, que ele te mostra aqui quanto você recuperou baseado nos exames de uma determinada data. Que aí você poderia fazer pela data do recurso, data da glosa, até a data da previsão, ok? Só que esta data da previsão é a primeira previsão, não é a previsão que você utiliza no gestão de glosa, ok? No gestão de glosa, no seguinte sentido, no glosas complementares, né? A gente troca os nomes um pouquinho. Não é porque você tem a previsão aqui, é esta previsão aqui, quando você faz. Não é esta previsão aqui não, ok? É a primeira previsão que foi feita. Então, no gestão de glosa, você até consegue. Mas no gestão de glosa relatório, só que normalmente a visão dele é mais para você analisar o dado de atendimento, data de faturamento, tá certo, e a data da glosa. Fizeram mais uma pergunta, infelizmente deram que o meu tempo esgotou, eles me deram a carência de 5 minutos, depois do segundo tempo tem a prorrogação, mas próxima live nós vamos trabalhar com outros assuntos também. Ok? Se tiverem dúvidas, coloque nos comentários finais, tá? do vídeo depois, que eu respondo lá também, porque aí fica interessante para outras pessoas aproveitarem também. Agradeço a participação de todos. Peço novamente, dê um clique lá, dê um like no vídeo. Também inscreva-se no canal, porque é um canal mais fácil de se comunicar através do YouTube. Ok? Agradeço a todos a presença. Fique com Deus.